Patrícia Bravanel pede perdão a Eliana e emociona a todos. Eliana se despediu do SBT após 15 anos e está a caminho da Globo. Em seu último programa, neste último domingo 23, ela já começou emocionada. O primeiro bloco trouxe uma reportagem sobre uma viagem a Portugal, a sua última viagem internacional pelo programa, que fez ela chorar. O cantor Daniel participou do programa, cantando e desejando felicidades a Eliana, sem mencionar seu novo destino. Durante o programa, Eliana relembrou o quadro Beleza Renovada, destacando a transformação de 118 mulheres ao longo dos anos. Quatro ex-participantes emocionaram a apresentadora ao aparecerem no programa. Eliana refletiu sobre sua carreira de mais de 30 anos, sempre conduzida com amor. Após um vídeo com as crianças que ela ajudou, algumas delas cantaram o trem-bala no palco, resultando em mais momentos de emoção e abraços. No final, Eliana agradeceu a sua equipe no palco, destacando a importância do amor e dedicação no trabalho. Agradeceu a Silvio Santos, seu mentor, desejando saúde e reafirmando sua gratidão por seus conselhos. A despedida culminou com um dueto de Eliana e Daniel cantando Nossa Senhora, e seus filhos Arthur e Manuela entraram no palco com uma imagem de Nossa Senhora Aparecida. No último programa de Eliana, na despedida dela, Patrícia Abravanel foi ao programa e pediu perdão. Sem saber o motivo da saída de Eliana do SBT, Patrícia Abravanel fez um pedido de desculpas em nome do SBT e de toda a sua família a Eliana. Patrícia Abravanel disse assim com essas palavras: "Quero aproveitar para dizer que eu não sei o que aconteceu aqui no SBT, mas em nome do SBT e da família, quero te pedir perdão. Se alguém fez alguma coisa ou falou alguma coisa que fez você se sentir desrespeitada, desmerecida, quero, em nome da família Abravanel e de todo o grupo Silvio Santos e do SBT, que você nos perdoe. Não sei o que aconteceu. Não sei por onde entrou esse sentimento. Quero que você vá para esse ciclo sabendo que você é muito amada aqui. Não existe o SBT sem Eliana. A gente tem muito carinho, respeito e admiração por você. E as portas estarão sempre abertas para você, Eliana. Se algo aconteceu, não sei. Te peço perdão da minha família e do SBT para você. Nos perdoe. Vá livre e confiante. Saiba que você tem uma casa para voltar. Se você quiser." Fecha aspas, disse Patrícia Abravanel. Neste momento, Eliana respondeu com essas palavras: abre aspas, "Nada muda, Patrícia. Eu continuo sendo a mesma menina, a mesma mulher que honrei, e aonde eu estiver, estarei honrando tudo que vivi por aqui. Obrigada, tá?" Fecha aspas, disse Eliana. E você, o que você pensa a respeito de tudo isso?